Bem Bolado TV. Salve, salve, Bem Bolado TV. Mais um Jornalisticando no ar. E hoje eu vou falar sobre o seguinte: democracia sem plebiscito. O que é democracia? É a forma de governo onde o poder emana do povo. E plebiscito? É o voto. Sim, não. Será que a gente vive uma democracia utópica? Ou individualmente o nosso poder é pequeno? Quando você vota, seja para vereador, prefeito, deputados, senador ou presidente, automaticamente você se anula na sociedade e transfere o seu pseudo-poder nas mãos dos eleitos, que junto à corja de iluminados, ditarão as regras. Isso mesmo. Ditarão. E a partir disso, esses caras que são os integrantes da democracia, eles é que sabem o que é melhor pra você, pra nós. Aí eu fico imaginando um político pensando na gente. E como falar em democracia se nem a urna do plebiscito é democrática? Cadê a tecla nulo? Na nossa democracia, a única vez em que lhe pedem opinião é na hora de votar. E não é nem opinião, é pra você escolher entre aqueles que lhe deixam na merda te iludindo que tua vida tá melhor ou aqueles que te deixam na merda e ainda tem a capacidade de dizer que esse é o seu lugar, povão. O plebiscito é a alma da democracia. Alguém perguntou se nós gostaríamos de ter uma Copa do Mundo aqui no país? Se concordamos com as penas impostas aos políticos corruptos? Se devemos aceitar a carnificina nos hospitais públicos? O descaso com as escolas públicas, nos esportes tão importantes quanto o futebol que não recebem o mesmo apoio, na falta de cultura, na desigualdade social, na falta de segurança, na precariedade do transporte público. Ninguém pergunta um A pra gente. Os políticos deveriam ser nossos representantes, mas para tomar decisões em conjunto com a sociedade. Na democracia que eles inventaram, tudo que incomoda eles, eles acham um jeito de dizer que tá errado. Não se iluda pensando que você tem voz na sociedade, porque aqui o seu valor é estatístico e só aparece quando você precisa ser contado, porque na maioria das vezes você é invisível. Em um sistema democrático, o maior poder é o voto, mas não aquele votinho na urna eletrônica. Nós deveríamos votar todos os dias, conduzir o país juntos, não deixar na mão desses caras. A democracia sem plebiscito no Brasil é proposital. Você acha que eles não sabem a importância da nossa opinião? Sabem, sabem. Sabem muito mais do que nós. Sabem tanto que roubam sabendo que não serão punidos. Diferente de nós, que fazemos o certo a vida toda e vivemos com medo. O medo que esses caras que vivem impune não têm. E sabe por que não têm? Porque eles sim têm o poder do voto e usam a favor deles.